To live without lies.
mais um patch, mais uma atualização para o patch 2018 aí, beleza? É mais uma versão aí do MyPass, é a versão 1.1 que saiu hoje, dia 5 do mês 10. E esse patch aí, pessoal, ele é mais uma correção aí, beleza? Ele só funciona aí no modo online, modo craqueado aí ele não funciona, certo? Não tem acordo. Se você instalar ele aí no patch 2018 craqueado, infelizmente as transferências vão ficar todas erradas. Por quê? Porque ele não vem aquele arquivo edit, atualizando os elencos aí, ele não vem, beleza? Então aí é apenas para quem tem um patch 2018 original. Se você tem interesse aí, vou estar deixando o link na descrição para que vocês possam estar baixando. Ele vai vir aqui zipado em uma parte, eu vou estar extraindo. Beleza, pessoal, surgiu a pasta aqui, ó, vou estar entrando nela. Vou estar executando o setup como administrador. Next. Aqui eu vou estar marcando a caixinha de cima, deu um next novamente. Next. Aqui, pessoal, vou estar direcionando lá para onde o meu patch 2018 original versão Steam está instalado. No meu caso, é disco local C, arquivo de programa 86 bits. Vou entrar aqui na pasta Steam. Tá aqui. Dentro dele, Steam Apps. Tá aqui. Que vai ter a pasta Common, que vai ter o diretório do Pro Evolution Soccer 2018. Vou estar dando um clique em cima dele. Um OK. Beleza, pessoal, o diretório foi selecionado corretamente aí, vou estar dando next. Sim. Next novamente. Install. Beleza, pessoal, o processo de instalação foi finalizado. Lembrando aí a vocês que esse patch aí, ele já está incluído a DLC 1.0 da Konami, o pacote de dados. Então é isso aí, deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.